Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é o Felipe do canal Gamerone. Hoje estou trazendo mais um vídeo de PES 2021. E no vídeo de hoje, a nossa Master League, queridíssimo Lyon aqui, ó. Então, já viramos a temporada, tá bom? Como já mostrei pra vocês na última temporada, o nosso time... como eu já disse... Opa! Como eu já disse, esse aqui é o nosso elenco, né? A gente precisa de... Goleiro tá legal, Antônio Lopes e Rui Silva. Lateral direito tá legal, Dubois e Bustos. Na zaga, eu quero ficar de Denayer, Marcelo, Anderson e mais um que eu já estava dando uma olhada, tá bom? E não era o Sané, eu tava dando uma olhada em outro jogador que eu já vou falar pra vocês. Na lateral esquerda, temos Jorge e Koné. Porém, o Koné... Como eu tô querendo brigar pelas três competições, Champions, Copa Francesa e Ligue 1, vamos ter que jogar mais com o Koné. E jogando mais com o Koné, ele é fraco, bem fraco na marcação principalmente. Então precisaremos de um jogador ali com mais alto nível ali para realmente brigar com o Jorge. Então um zagueiro vem e um lateral esquerda, a gente vem de Diomandé e Koné. No meio eu queria ver um volante, tá bom? Porque a gente só tem um, queria ver um volante. Os dois MLG aqui tá legal, o René Adelaide, ok. Na direita, Andreas e Schürrle que eu vou ficar. Na esquerda, Depay e Cort eu vou ficar. Porém, eu vou contratar aí um jogador igual o Isismanx, né? Pra fazer aquela mesma função. Pra entrar ali no segundo tempo, tal. Pode jogar na direita, na esquerda, talvez de SA. Então seria ele aí, mais uma opção. Já são quatro contratações, né? Um lateral, um zagueiro, um volante e ele. No ataque, Dembélé vai ficar, logicamente. Dembélé, ele que se não me engano já está acertado com o Atlético de Madrid. Tocakambi também vai ficar. E o Chalov eu gostaria de vender. Por quê? Porque eu tava dando uma análise, 15 jogos, 3 gols. Ele não se adaptou tanto, não fez tanto gol. E o seguinte. Se a gente fizer um exemplo, 40 jogos na temporada, ele vai fazer lá uns 8 gols. 8 gols não, desculpa. Ele vai fazer ali, 8 gols, mais ou menos ali por dividido por 5, né? Então não seria, nos agradaria ali tanto. Então vamos vender ele, não se adaptou, tá bom? Vamos contratar dois centroavantes. Por quê? Porque a gente quer ficar com quatro centroavantes. Vendendo ele, a gente só tem dois, a gente tem que contratar os outros dois. Então, vamos lá. Aqui, ó, já listei alguns jogadores, ok? O zagueiro que é a primeira posição. Eu não vou ir de Sané, eu vou ir com quem? Rubem Dias. Por quê? Ou já me agradava com ele, veio aqui poleiro. E eu olhei os atributos dele, é o jogador perfeito pra gente. Por quê? Ele é 83 de overall, 24 anos, joga ali A de zagueiro, B de lateral esquerdo. E olha só esses atributos. 86 de cabeceio, então vai ter uma chegada legal quando atacar. Impulsão e contato físico, 86. O cabeceio, a impulsão e o contato físico vai ser bom também na bola aérea, que a gente precisa muito lá na defesa. Resistência dele é 83. Deixa eu ver outra aqui. E ele ainda tem velocidade, aceleração, força do chute, passe rasteiro, um passe alto e um controle de bola razoável. Marcando, ele é um baita zagueiro, ó. Ele tem 86 de talento defensivo, 85 de desarme e 91 de agressividade. Então, muito bom pra gente. Pior pé frequência e precisão é 3. Forma física 7, resistência à lesão 3. Ao todo, ele vai se lesionar pouquíssimo. Se lesionar pouquíssimo, é um zagueiro de 1,86 m. Um zagueiro bem alto. Então, ele é um líder. Pode dar uma ajudada ali na nossa... Nosso entrosamento. Então, o nosso zagueiro vai ser o Rubem Dias. Na lateral esquerda, eu listei aqui o Chulis. Foi um jogador que a gente tentou contratar desde o começo da temporada, né? Ele é um jogador aí, 28 anos, só pagaremos salário e a gente tem bastante. É um jogador com velocidade, bastante velocidade, resistência, né? O contato físico é um equilíbrio bem legal. Aí, porém. A marcação já não é tudo isso, né? A marcação já é um pouco melhor e ele é líder. O Douglas Santos é um brasileiro, joga no Zenit. É um jogador que joga ali até como MLE, né? Um jogador com vários atributos bons, né? Eu acho que ele é até um jogador mais equilibrado do que o Schuss.
Chus é um jogador muito de velocidade, né? Falta um pouco de passe. Que tem aqui, passe rasteiro e passe alto legal. Desarme bacana. E ele é líder também. Então, seria ali o Douglas Santos na lateral esquerdo. Um volante eu ainda não listei, mas vou listar na próxima temporada, na mais pra frente. E eu queria ver jogadores versáteis. Vocês me indicaram aí o Saint-Maximin, uma boa. Eu vi esse Boldeballs, Payet, e eu fui dar uma olhada no PSG. Por quê? Porque eu tava pensando de pegar um jogador do PSG pra tentar equilibrar os elencos, né? E dar uma ajudada nossa. E eu achei o Draxler. Draxler é esse. Joga de MLG, joga de match, joga de pontos de MLE, de MLD e de SA. Ao todo, joga em várias posições e ajudaria muita gente. Ele é um controle de bola e um passe rasteiro muito bom. Então, é um jogador ali que seria realmente legal pra gente. Uma velocidade boa. Uma pior pré-precisão 4. Várias habilidades aqui. Toque duplo, folha seca. Jogador fiel 2. Ao todo, seria legal. Porém, ó. Salário 3 e mercado 23 milhões, é um pouco mais caro. E aqui na zaga eu não mostrei pra vocês, mas o que sairia mais em conta é o Douglas Santos. Aqui o Saint-Maximin também é bem caro, ó. Ele é 20 milhões de transferência, 2 de salário, um jogador que joga de SA, MLD e MLE. Ele tem aceleração 95 e velocidade 91 ao todo. Muito rápido, ele tem um equilíbrio legal, um drible legal. Porém, um passe e uma finalização um pouco abaixo. Tem várias habilidades aqui, ó, como uma lista de letra, finalização acrobática, folha seca. E ele é o Astro 3. Então ele pode aí ajudar a gente. Outro que eu achei foi o Boldeballs. É um jogador aí do Saint-Étienne, aqui da França. Já tá acostumado, né? Não é francês, ele é da Argélia. 31 anos. Ele joga de MLD, MLE, Match e B de SA. Ele tem bons atributos, como uma curva, um chute colocado legal. Um passe bom ali, uma condução. Ele vai conseguir carregar a bola bem. É uma boa. Então, bastante habilidades. E ele é criador. Então, é legal aí pra gente. Outro jogador versátil é o Payet. A gente jogou, acho que 2 vezes contra ele na última temporada. E eu achei ele muito bom. Gostei muito dele. Apesar de ter 34 anos, mas joga de A de MLD, MLE, Match e SA. Ele tem ali bons atributos, ó, verdinhos de controle de bola, drible, condução firme, passe rasteiro, passe alto, chute colocado, curva, tem uma velocidade boa. Então vai ser um jogador que agregaria muito aí pra gente e ainda agregaria experiência, né? É um jogador com muitas habilidades, né? Um cruzamento preciso ali. E ele é futsal do time arriscado. Não entendi como. Por quê? Então esses seriam os jogadores versáteis. Centroavante seria o Douglas Diego Costa, que a gente está tentando desde a última temporada, né? Então, ó, esqueci de mostrar de novo as transferências. Transferência o Payet não seria tão caro. E nem o Boldeballs. Os outros dois é que seria mais caro. E aqui, Diego Costa, ó, 14 mil de transferência, 3 de salário. É um centroavante que, como vocês viram aí, centroavante nato, né? A gente já jogou ainda algumas lives com ele. É um centroavante nato. Então, condução firme, legal. Uma velocidade pouca, mas finalização boa, né? Um cabeceio bom. Ele que tem 91 de agressividade. Tem aqui malícia, volta para marcar, chute de primeira. Uma finalização acrobática, cabeçada. Então, bons atributos aí pro centroavante. Astro 2. E outro que eu listei aqui é o Edward. Um centroavante que eu já joguei. Eu gosto muito de jogar com ele. Um centroavante forte, de área realmente. Centroavante finalizador, ó. Ele tem uma finalização 8-4, um cabeceio 8-1. Tem uma curva boa, uma velocidade até que legal. Um jogador alto, 1,87, quase 2, quase 1,90. Tem algumas aqui, ó, um controle de cavadinha, uma precisão à distância, folha seca, chute de primeira, especialista em pênalti. E também é astro, já está acostumado com a Europa. Ele que vale 1 milhão de salário e 13 de transferência. Então, são jogadores que a gente vai precisar mais um volante. Então, vamos começar pelo zagueiro. Lembrando que eu já coloquei aqui, ó, um centroavante e um meio-campo jogador versátil. Então, vamos lá começar pelo zagueiro, beleza? Vamos tentar aí o Rubem Dias. Lembrando que, se não me engano, a gente só tem uma tentativa, senão ele sai aqui do olheiro. Porém, ó,
Ele poderia sair aí pra gente por 15 mil e assinar por 3 milhões. Ele gostaria aí de 2 milhões de salário, uma rescisão não. Então, a rescisão dele continua sendo 49 milhões. E a gente tenta deste jeito: 15 milhões de transferência e 3 de salário, que seria muito bom aí pra gente. Um belo zagueiro. Beleza, contratamos zagueiro. Vamos para outra posição aí. Seria o lateral esquerdo. E vamos de Douglas Luiz, por ser um jogador melhor até, né? Um jogador mais equilibrado em atributos. E melhor custo-benefício. Então, o que seria o custo-benefício? Seria ali a parte de valor e qualidade. Seria ali uma boa média. Então, vamos dar 15 milhões aí para ele, 3 milhões. 2.800 de salário, 3 de bônus de 3 anos de contrato, uma rescisão alta. E eu acho que ele não vai querer vir, porém, vamos tentar. Depois a gente tenta com outro jogador. Agora a gente vai para um jogador versátil, que seria aí Payet e Boldeboy, que são os jogadores que mais nos agradaram, né? Primeiro vou tentar o Payet. Payet aí, que é, mesmo sendo um time bem rival, né? O maior rival. Porém, não vamos ter essa rivalidade aqui na hora de contratar. Até porque a gente vai tirar um bom jogador do time deles. A gente paga a rescisão. Paga 4 milhões, ele é um jogador mais experiente, que vai ter muito aí de salário, mas a gente paga. Ele não está convencido da função que pode desempenhar do nosso clube. Porém, a gente vai tentar aí, tá bom? Tentando ele, a gente vai com os nossos dois entravantes. Diego Costa, ó, Diego Costa aí, seria 17 milhões. Uma taxa de 3, um salário de 3, 2 anos de salário. Deixa a taxa de rescisão 15. E a gente manda a proposta. Seria essa a proposta. No começo da temporada eles aceitaram, agora não. Então, Edward também. O Edward, ele é bem barato, ó. 16 milhões de transferência. Se a gente der 3 aí de salário, eu acho que eles vêm. 2 anos de contrato. Eles não querem mexer na rescisão. A gente dá um bônusinho por gol só, 4 mil. Então, essas são aí as nossas negociações, tá bom? Vou mostrar melhor pra vocês aqui, ó. Edward, 16 milhões de transferência, 3 de salário, um bônus por gol de 4 mil. Diego Costa, 17 mil de transferência, 3 de salário. Essa daqui. Payet, 12 milhões de transferência, 4 de salário, o salário aí mais caro que a gente contrataria. Douglas Santos, 13 milhões, 2 de salário. E Rubem Dias, 15 milhões, 3 de salário. Agora vamos para o nosso elenco. Nosso elenco aqui. Eu vou deixar Depay, vou deixar Dembélé, o Chalov eu vou tentar vender. É uma grana aí que vai entrar pra gente. Tocogami vai ficar, Cornet vai ficar, Andreas fica, Shirk fica, Oar, Guimarães, Reina, Adelaide, Thiago Mendes fica. Dubois e Bustos fica, Jorge. Koné vai, porque a gente vai contratar o Douglas Luiz aí pra jogar no Douglas Santos no lugar dele. Denayer, Anderson e Marcelo fica. O Diomande já tem proposta pra ir embora. Antônio Lopes e Rui Silva fica. Então essas são as nossas negociações. Vamos avançar aí essas negociações pra ver se chega, beleza? Lembrando que, como a gente tem muito salário e um pouco aí transferência, eu vou colocar tudo pra transferência, beleza? Vou avançar e vou esperar chegar propostas aí pelos nossos jogadores ou chegar as respostas, né? Lembrando que eu acho que eu não vou fazer jogo hoje, ó. Hoje é só negociação. E aí no próximo jogo a gente já vai ter a Supercopa da UEFA, né? Que a gente ganhou a Liga Europa, aí eles ganharam a Champions. A Supercopa da França, por quê? Porque como o PSG ganhou o Campeonato Francês e a Supercopa e a Copa Francesa, né? Normalmente seria o campeão da Ligue 1 contra o campeão da Copa da França. Como eles ganhou os dois, eu acho que deveria ir só eles e eles já ser campeão automaticamente. Mas eles levam o segundo colocado da Ligue 1. O segundo colocado da Ligue 1 somos nós, Lyon. Então já vai ser uma preparatória aí esses dois jogos. Aqui vai ser uma preparação de Champions League. E aqui vai ser uma preparação para ver como o nosso elenco está no campeonato francês. E aí a gente já começa aí, Ligue 1, com Nimes, Lorient. Não sei se no próximo episódio. Mas então vamos aí avançar para o próximo para as negociações. Mas antes, se puder, tá deixando seu like, se
se inscrever no canal se ainda não for inscrito, tá gostando do conteúdo, compartilhar esse vídeo aí com redes sociais, grupos de WhatsApp, vai me ajudar bastante. Comenta aqui embaixo negociações que vocês gostariam de ver aqui no Lyon, tá? Se estão gostando das nossas negociações, me siga lá nas redes sociais aparecendo na tela de vocês, ambas, Gamerone Oficial. Então vamos lá e esperar uma proposta. Então vamos lá, negociação, outros times, vamos ver. Ah, lembrando que na observação o Leandro me trouxe o Kimpembe, tá bom? Então a gente vai ver com o Rubem Dias, se o Rubem Dias der certo a gente deixa, se não der certo a gente vai no Kimpembe. Então vamos lá, rupem seus tambores. Edward voltou querendo 4 milhões de salário, é muito, mas a gente pode ver. O Diego Costa voltou querendo 4 milhões também. É caro, mas a gente pode ver. O Payet eu vi que falhou. Infelizmente, a gente tenta aí com outro. Douglas Santos. Fracassou o Douglas Santos. A gente tenta com o Chus. E o Rubem Dias, um jogador que eu precisaria muito. Por quê? Porque um jogador no olheiro só tem uma chance. Então vamos lá, vamos lá. Aê! Eles estão querendo 19 milhões. E 3.300 de salário. Porém, ele é um baita centroavante. Ele é um baita zagueiro. Toda hora eu falo assim. Ele é um baita zagueiro. E não tem como a gente não trazer ele por esse preço. Então, eu vou colocar lá todos os dias, tá bom? Pra ele chegar e a gente já conseguir negociar melhor. Deixa eu ver aqui mensagens, ó. É só pelas propostas, só pelas propostas. Então, a gente contrata aí o Rubem Dias, o nosso primeiro jogador. Já seria o nosso zagueiro. Vamos reforçar ali a linha de defesa, beleza? Então, contratado aí, Rubem Dias, o nosso dinheiro fica desse jeito, tá bom? Lembrando que o meu quadrado tá aqui embaixo, porque lá em cima vai atrapalhar o salário. Então, vamos ficar aí com 24 milhões nos dois. E está aí, ó, camisa do Lyon, muito bonita, ajeitadinha ali no negócio. E é ele, Rubem Dias, o português, que aí eu acho que contratei ele do Benfica, mas agora eu acho que ele tá no Manchester City. Né? Então, olha aí, ó, assinando contrato, uma bela contratação, porque é um jogador seleção, um jogador ali forte, ó, alto, então vai ser um jogador ali nível Champions League, jogador pra pegar realmente bola aérea, ser um zagueiraço, então ele espera ver a gente em breve de novo, e vamos, Lyon! Então, ó, vocês já estão vendo aí, ó, a maior contratação é a nossa com o Rubem Dias. E chegou a proposta aqui, ó. Será? Ou só o Rubem Dias chegando? Não, chegou ainda pelo Diomandé. Não, o Diomandé já tava. Mas a gente vende o Diomandé, já que a gente contratou. E a nossa zaga fica deste jeito. Marcelo, Anderson, Denayer e Rubem Dias. O único abaixo de 80 é o Marcelo. E temos aí o Rubem Dias pro nosso melhor zagueiro. Porque o Denayer é 81 e ele é 83. A gente tira o Marcelo e veio de Rubem Dias. O bom é que ele não aumenta o espírito, mas ele não abaixa. Então já entra bem aqui, ó. 83, número 4. Aquele famoso zagueiro raiz, né? Cada enxadada vem logo duas minhocas. E como eu disse pra vocês, a gente arrumar os números, né? Então vamos lá. Eu vou dar uma arrumada aqui no número e daqui a pouco eu volto com vocês. Agora que eu lembrei isso. Chegamos, ó, deu uma arrumada, nosso time vai ficar, Antônio Lopes vai ser o número 1, Dubois vai ser o número 2, Denayer o 3 e o Rubem Dias o 4. Thiago Mendes o 5, Jorge o 6, Andreas o 7, que vocês tinham me pedido no começo, Aouar o 8, Dembélé o 9, Depay vai vestir a 10, o Cornet vai ser a 11, Rui Silva a 12, Marcelo com a 13, 14 René Adelaide, o 15 é o Bustos, o 16 é o Anderson, o 17 eu quero deixar para o jogador versátil, o 18 é o Cherk, o 19 eu vou vender o Xalau, vou contratar outro centroavante. O Diomandel, 20, pode ser, eu já vendi. O Coné pode ser o 28, o Guimarães vai ser o 39. E aqui na frente, Tocacambi com a 99, era o número do Xalau, porém eu vou vender ele, né? Então vamos lá para as negociações, ó. A gente ficou aqui, 2. Então a gente vai agora tentar o jogador versátil e um lateral esquerdo, certo? Então a gente pode aí tentar com o Chus e o Douglas Santos. Apesar de Douglas Santos não querer, a gente dá uma proposta um pouquinho mais legal. A gente pode pagar? Não, não pode pagar. Então a gente paga 11 só. 11 milhões. A gente pode dar um salário melhor, o melhor salário que ele pode receber. E vamos tentar. Se não der certo, não deu, a gente vai com o Chus. Tá? Então vamos tentar aí com o Chus, ó.
Jogador que. Oxe! Ah, a gente vai ter que negociar ainda com ele, mas a gente pode dar pouco para ele e pouco para o time ali. Pode dar bem baratinho, porque ele é livre. Então não vai precisar de tanto. A gente tenta dois. E aqui a gente tenta do Bold Boys. Até porque o jogador ali com menos importância pra gente. A gente paga aí uma taxa, que é pouca. Um salário aí de 3, de 2.500. 2 anos. E tenta. Ok? Então, enquanto isso, a gente vai já em um centroavante. Quem seria ele? Ambos 4 milhões. Porém, o Edward é 81. Pagando os dois, a gente ainda ficou com 16 milhões. Pagando esse, a gente vamos colocar aí que a gente fique com 13. E, vai dar bastante ainda. Então, vamos tentar aí com o Diego Costa. Mesmo 4 milhões, é um jogador que vai chegar, vai ser titular, vai vestir a camisa. Então, novo contratado aí. Do Leão é ele, Diego Costa. Já perdemos 17 milhões. O problema agora vai ser a transferência, né? Até porque a gente tá com pouco e já o salário tá legal. Vamos lá, ó, sem apresentação, mas está ele aí, ó. Diego Costa, maior contratação. Vou deixar vocês verem aqui ele com a camisa do Leão, como ficou, né? Cadê ele? Diego Costa. Tá aqui ele com a camisa do Leão, ó. Ficou assim. E o Rubem Dias ficou desse jeito, ó, bem da hora. Rubem Dias aí, zagueirão ex-Benfica, ex-Manchester, né? No caso aqui, né? Então, vamos lá, negociação. Chegou meu time, hein? Isso é bom. Ah, só o Diego Costa. Então, será que a gente consegue ainda o Edward? Não consegue. Não dá. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos esperar. Porque a gente ainda tem o Shalove. A gente quer vender o Shalove. Shalove vale 14. Já daria pra gente contratar alguém aí. Então vamos esperar aí chegar a proposta e a gente já volta. Então, vamos lá. Aqui, ó, uma transferência aí pro Stade Reims, né? Pessoal, pera aí, vai estar aparecendo na tela de vocês assim, ó. Os times que caíram, os times que subiram, tá? 5 segundinhos, vai. 1, 2, 3, 4, 5. Pronto. Tá aí os times que desceram e que subiram, ó. Deixa eu só lembrar aqui quais foram. Foram no Gaikamp e o time do. Cadê o outro time que subiu aqui? Foi o Gaikamp. O Gaikamp. Foi o. A minha já tava. Montpellier, Mônaco, Brest. João Lille, Rennes. Lorient, Nimes. Agora eu não vou saber direito. Ah, foi o Amiens, tá certo. A gente não jogou contra o Amiens. Foi o Amiens. Então vamos lá. E outros times. Vamos lá agora. Vamos lá, vamos lá. Todo mundo, energia positiva, finalizou. Já uma negociação certa, porque ele é bem barato. Então vamos lá, Douglas Luiz, eu já vi que não tinha. E o jogador, ele quer 13 milhões lá, né? 13 milhões, aí você tá de brincadeira. A gente dá 11. A gente dá 11 milhões. O jogador aqui, ó, acertou. Aceitou o Bold Boys. Então, porém, eu não vou contratar ele agora. Eu vou esperar, porque se chegar a proposta pelo Shalove, a gente vende o Shalove. A gente vai estar aí com. Vendendo o Shalove. 21 milhões. Com 21 milhões, a gente contrata Edward. E a gente contrata Bold Boys, tá bom? E o Chuso, eu achei que a gente só ia pagar salário. Esse é o problema. Então, vou avançar. Vou esperar até chegar uma proposta aí do Shalove. Ou até eu ver que vai demorar e a gente contrata um desses dois, beleza? Então, chegou a proposta. Vamos ver qual é, qual é. No nosso time, Shalove, isso aí. 12 milhões do Napoli. Vamos ver o que que a gente conseguiria fazer com 12 milhões, né? Aí a gente iria para mais ou menos 20 milhões. Vamos por aí, quase 20 milhões. E aí a gente teria o Chus, não quer vir por 11. A gente conseguiria contratar? Seria aí 19.800. Eu acho que dá, hein? Eu acho que dá. Então vamos vender o Shalov, um jogador que não deu certo no nosso time, beleza? Então venderemos ele aqui, ó. Vendemos ele. Pronto, estamos com 19.900. E agora a gente consegue contratar Edward e Bolde Balls. Então primeiro a gente contrata o Edward. Aqui, ó. Prontinho, a gente sobrou ainda 3.700. Dá para contratar ainda o Bold Boys. E 19 milhões de salário, então vamos ver ele chegando e a gente contrata aí o nosso outro meio atacante. Então olha aí ele chegando, Edward.
Ele mesmo, eu gosto muito desse cara, ele é muito bom. Muito bom, baita centroavante. Um jogador ali de área. Ele bate falta bem. Ele pode fazer aquela jogada de correr assim, bater forte cruzado, ele tem um chute muito forte. Ele é um finalizador nato, bola na área, ele é monstruoso ali na finalização. Então ele vai dar ali uma finalização legal, vai fazer gol ele. Eu espero que ele faça muitos gols. Então ele tá falando aí que é um dia especial demais pra ele. Ele está ansioso pra chegar lá no dia do jogo e estar pronto para jogar. Mal posso esperar pelo então, dia do jogo. Então vamos lá. Xalove aí vendido e o Edward se juntou aos novos companheiros. Então, por enquanto, nosso time está se formando assim. Antônio Lopes, o Silva, o banco dele. Do Boys, o banco dele é o Bustos. Zagueiro, Rubem Dias e Denayer, os bancos dele é Anderson e Marcelo. Na lateral esquerda, Jorge, o Coné, por enquanto, é o banco, mas a gente vai contratar outro. No meio de campo, por enquanto, a gente está de Thiago Mendes e René Adelage, mas a gente ainda tem... em busca de outro meio atacante para jogar versátil e outro jogador aí, outro volante. Aí temos Shirk e Cornet, né, no lugar seriam os bancos de Andreas e Depay. E aí, Toko Kambi e Dembélé no titular, apesar de que eu vou de Diego Costa. Aí, meu titular vai ser o Diego Costa, Toko Kambi e Eduardo vai ser os bancos, porém o Eduardo vai até... jogar aí bastante, melhor virar. Então agora só falta o jogador versátil e um jogador ali na lateral esquerda no lugar do Coné. Então deixa eu ver aqui, ó, meu time. Edward chegou, Toko Kambi propostas, porém a gente acabou de contratar dois, não compensa. Cornet proposta, ele é o nosso Coringa, também não compensa. Reine Adelaide, um jogador aí que vocês já viram que não compensaria. Coné. 4 milhões. Com esses 4 milhões, a gente iria a 7, né? A gente iria aí a 7 milhões. A 7 milhões, o Chus aí não, o Chus não daria. Porém, com 7 milhões, quem daria aqui pra gente? Citurinho aqui, mas a gente não precisa mais. 7 milhões, talvez o Reginaldo. Tava aqui, tem uma aceleração legal, uma condução legal, vai levar... carrega bem a bola, marca bem até, ele é líder, vamos ver se dá certo, a gente teria 6, 4 milhões, né, apesar, teria muito pouco pra contratar ele, né, porque o Coné, quanto vale o Coné? O Coné vale 4, então a gente teria bem pouquinho pra contratar ele, ó, porque a gente contrataria aí o Bolde Boys. Vamos fazer o seguinte, vamos contratar o Bolde Boys. Depois a gente vê quanto a gente fica de transferência e de salário, beleza? Então vamos lá, contratando mais um aí, já é a quarta contratação? É que a gente contratou dois centroavantes, um zagueiro. Então vamos aí pra quarta contratação e quatro contratações muito boas, hein? Não teve apresentação, ó. Grande transferência e grande transferência aí ele, ó. Vamos dar uma olhada primeiro nos números, né? O Diego Costa aí vai ser o 20. O Edward... ele vai, quer dizer, o Edward vai ser o 21, e o Bolder Boys vai ser o 22, e caíram em números legais, números bons aí pra eles. Então vai ser essa mesmo. Vamos lá pra meu plano de jogo primeiramente. O nosso elenco tá ficando mais gordinho, tá comendo melhor, né? Porque, ó, dois goleiros, dois lateral direito, quatro zagueiros, dois lateral esquerdo, a gente ainda quer o... mais um lateral esquerdo no lugar do Coné. Aqui no meio a gente tem quatro jogadores. Aqui, dois... Três, na verdade, né? Porque, ó, ele fica de 79 de match. 75 de MLG. 74 aí de MLD. E 74 de MLE, no caso, né? Não são overalls, tipo, altos, mas serão bons overalls aí. Ele é rápido. Deixa eu ver. Não tem uma velocidade tão boa, porém, a condução firme e o controle de bola, que é o que faz o jogador conseguir levar ali bem, já tá bem legal. Nossos dois centravantes tá bacana, só falta realmente trocar o lateral esquerdo. E é isso que a gente vai tentar fazer. Cadê aqui, ó, meu time? Ah, só mostrando que ele chegou, ó. O Conelli vale 6. Vamos pedir 6, né? Então vamos pedir aí
6 milhões, que é o que a gente precisaria. Pedimos 6. Se pagarmos 6, o salário a gente fica ok. Porém, a gente teria 6 milhões só para contratar. E nenhum dos meus laterais esquerdos seriam ali bons 6 milhões para contratar. Então a gente dá uma olhada aqui. Aqui teríamos o. Opa, Gomes não. O original. O original, quanto seria aí o original? 7. Porém, 6 ele vem. 5 ali ele vem. Uma cláusula de revenda de 20. Um salário de 2. 2 anos de contrato. Ele viria. Então falta a gente aceitar lá. E aceitar aqui. Então a gente vai avançar. Vai tentar trocar aí. Porque o Kone é bem fraquinho na marcação. E não ataca também. Então vamos lá. Atualizou o ranking da seleção, né? Porém, não, a gente não vai treinar a seleção nessa primeira temporada, né? Então, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Eles querem dar 5.600. Porém, vamos ver se o Reginaldo aceitou. Voltou. Eles querem 6.100. Vamos ver 6.100. Se dá pra gente vender o Coné por 6.100. Apesar de que eu achar que não vai dar. Vamos lá, 6.100. E a gente dá. Ah, não. Cláusula de emenda a gente não quer. Vamos tentar e vender ele por 6.200 e a gente contrata o Ginaldo por 6.100. Vamos. O Rafael foi para o Mônaco aí, né? O jogador do Cagliari. Daqui a pouco a gente vai dar uma olhada nas outras negociações. Vamos ver se os outros times da França também vêm negociando. Ó, Reine Adelaide proposta. Já disse para vocês, apesar de que agora daria para contratar um MLE melhor. Seria o Draxler, ó. Porque ele, a gente venderia ele por 22 milhões. Certo? 22 milhões. A gente viria no Draxler. Que também vale 23, ó. Daria elas por elas. Daqui a pouco a gente dá uma olhada aí no Draxler. Que aumentaria a qualidade com o mesmo valor. E o Coné? O Coné eles aceitaram. Ah, não. Estamos esperando ainda. Então, como eles ainda estão esperando, a gente tenta aí com o Draxler. Seria aí uma. Seria trocar ali. Mesmo valor, porém uma qualidade melhor. Tá? Vamos dar aí 20% de revenda. A gente não vai vender ninguém. Pode dar aí 3.600. Né? E tentar. Porque a gente aí qualidade seria igual. Ou qualidade seria melhor. Ele é melhor do que o Reine Adelaide. O preço seria igual. E a gente tiraria um jogador com qualidade do PSG. Então vamos ver aí se o Coné aceita. Se a gente também consegue lá. E se a gente. O Draxler vem. Vamos lá, ó. Hoje é dia de. O pessoal mandou proposta aí para a gente ser técnico, ó. Oferta de técnico de seleção. Se fosse aceitar, eu aceitaria da Inglaterra. É um país que eu gostaria. Porém, nessa Master League a gente ainda não vai ir para nenhuma seleção, ó. Próxima Master League, sim, a gente vai aí aceitar ir para alguma seleção, ó. Aqui ninguém melhorou. Supercopa da UEFA, Supercopa da França. No próximo episódio, Draxler recusou. Eles não quiseram concordar com o nosso termo. Ah, acabou aí a negociação pro Reine Adelaide. Isso foi bem ruim pra gente, bem ruim, ó. Coné. Acabou, finalizou, fracassou. Então, a gente vai ter que esperar outra proposta por ele. Já aqui, o Reine Adelaide e o Draxler não quis. Fracassou porque ele não conseguiu visualizar. Até porque ele joga no PSG, ele não gostaria de vir aí pra gente, pro nosso time. Eu vou então procurar um MLG legal aí pra gente trocar pelo Reine Adelaide, tá bom? Um MLG que seja bom, dê qualidade, né? Seja melhor, seja pelo menos 80 de overall. E eu já volto com vocês. Então vamos lá. Selecionei dois aqui, ó. Um jogador é o Aranguiz. Foi muito bem no nosso experimento com o Corinthians. Por sinal, se vocês não viram, dê uma olhada lá depois, tá? A gente investiu aí no Corinthians. Foi o jogador que mais deu assistência. Então, ele tem um passe legal, ó. Tem um passe a ser 85. Ele vale 3 milhões de salário. 11 de transferência. Então, a gente ainda ia lucrar com essa transferência, né? Vamos dar mais qualidade pro meio de campo. E ainda vamos livrar um pouquinho da transferência. Ele tem uma resistência, um equilíbrio. Uma velocidade ali, bacana, um controle de bola e o passe bom. Marca bem. Então ele vai marcar bem. A resistência à lesão é só um, esse é o ruim. Tem 32 anos, bons atributos. Ele é general. Pode melhorar aí nossos espíritos de equipe. Outro que eu listei é Vidal. Alex Vidal. Por quê? Porque ele vale 10.
e recebe 4. Então daria pra gente lucrar ainda. Aí a gente. Ele tem vários atributos bons, né? Ele é um jogador bem equilibrado. Marca muito bem. Nível Champions League mesmo. Nível bom jogador. Jogador fiel. Então vamos mandar aí proposta para este do, para os dois jogadores, ó. A gente paga a rescisão do Vidal. E esse a gente pode dar aí 4.500. Pra ele, com uma atuação aí, um gol no máximo, porque ele não vai fazer muito gol. Então a gente quer trazer ele. A gente manda a proposta, tá bom? E o Arangues também, beleza? O Arangues aí, ó, sairia por 16. A gente ainda lucrava aí mais 6 milhões, que é o mais ou menos que a gente precisa. E ele quer vir pro time. Então a gente deixa assim, 2 anos de salário. E a gente tenta, beleza? Então vamos esperar aí mais uma proposta e a gente já volta. Se esse episódio ficar um pouquinho mais longo, me desculpem, tá bom? Mas é por conta das transferências. Então, Supercopa da UEFA tem início. Esse daí a gente já vai na próxima temporada, né? Outros times aqui, vamos ver. O Arangues deu certo. Ele só quer um bônus por atuação, beleza. E o Vidal também deu certo. Porém, o Vidal seria mais caro. Sairia ele mais caro. Então, quem a gente contrata? Alex Vidal, 4 milhões. O salário não importa muito. Porém, o Vidal seria mais barato. Seria mais barato, o bônus de atuação dele é menor. Eu vou, acho que de Vidal, pessoal. Eu acho que eu vou de Vidal. Porque é um jogador experiente. E é um jogador muito bom. Jogador experiente. Jogador de seleção chilena, né? Não que o outro também, os dois é chileno, né? Os dois é chileno. Porém, eu sou muito fã do Vidal. Ele tem 34 anos, tem 34 anos. Porém, a gente só vai ficar aí mais uma ou duas temporadas. Então, acho que ele chega em 36 anos. Então, eu acho que eu vou vender, vai. Vamos lá, vamos vender o René Adelaide, ó. A gente vai pra 22 milhões de transferência. A gente contrata o Alex Vidal. Vamos lá, vai. Eu vou fazer essa transferência aí. Vou colocar minha mão no fogo pelo Vidal. Podia ser o Arangues, mas eu vou de Vidal. Então a gente aceita ele. No próximo episódio a gente vai vir de Vidal, tá bom? Vidal aí, ó, 6 milhões. E talvez aí se a gente conseguir arrecadar dinheiro, né? Porque, ó, deixa eu ver aqui como vai ser a janela. Ó, a janela fecha dia 31 de agosto. A gente estamos em agosto. Não vai cair muito dinheiro. Tem algum jogador que a gente possa vender? Pouco. Pouquíssimo aí. Não tem nenhum jogador que a gente possa aí vender. Então vamos ficar sem realmente o Arangues. Mas a gente contrata o Ingindal. Nossa! Olha isso! O Ingindal subiu para 81 de overall de quando a gente mandou pra cá. Ele subiu 2. Então ele tá, ó, evoluindo bem. Evoluindo bem, então vai ser uma boa pra gente. Tá bom? Então, essas foram as contratações. Esse episódio foi recheado pra vocês, hein? Olha só isso. A gente contratou aí Rubem Dias. A gente contratou Diego Costa. A gente trouxe. Cadê? Bolde Boys, isso aí. Bolde Boys, Edward e Alex Vidal. Que foram Rubem Dias, Diego Costa, Edward, Bolde Boys. E trouxemos aí o Alex Vidal. Vai ser 5 negociações. 5 negociações de, ó. Deixa eu colocar aqui pra vocês na lista de jogadores. 5 negociações de todos eles acima de 80. Ó, acima de 80, acima de 80. Apenas o Bolde Boys aí que é abaixo. Em dias também. Então, 5 negociações, tá bom? E no próximo episódio aí a gente vai trazer o Ingindal e fecha provavelmente o elenco. Aí os nossos jogadores ficaram Rubem Dias do 7, o Diego Costa com a 20, o Edward com a 21, o Bolde Boys com a 22. E o Alex Vidal vai jogar com a 34 aí no nosso time. Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. O episódio pode ter ficado um pouquinho mais longo, mas foi por causa das negociações. Mas espero que vocês gostem. Deixa aí seu like, tá bom? Se inscreva no canal se tá gostando do conteúdo e ainda não é inscrito, tá bom? Compartilha esse vídeo se tá gostando do nosso. Pra
suas redes sociais, grupos de WhatsApp, tá bom? Se puder, comente aí se vocês gostaram das negociações, dos nomes que a gente contratou, beleza? Valeu aí pelo pessoal que tá perto, o Miguel. Então, é o seguinte. Próximo episódio, jogo contra o Manchester e jogo contra o PSG, beleza? Então, foi isso. Espero que vocês realmente tenham gostado. Tchau, até a próxima e fiquem com Deus.